A gente dizer que depois desse banquete de hoje eu tô até de boa, viu, velho? Chegamos bem alimentado, com bastante fruta no corpo, bastante castanha. Eu já comecei a sentir uns pontos, umas facadas no meio da barriga. Ainda sinto dor, hein? Será que é porque você comeu um monte hoje, um exagero? Será porque eu comi bastante? É, você comeu muito. Deita aqui dentro. Vamos ver se passa. E comentei com a Cris, eu falei, Cris, tô sentindo uma pontada diferente. Aquela pontada muito forte. E quando eu deitei ali, eu já não consegui mais levantar. Essa dor eu já tinha sentido antes. Foi a última dor que eu senti antes da cirurgia. Eu tenho uma questão no intestino e fiquei ali muito preocupado. Esse problema que você tá, a gente percebe que vem oscilando, tá? Você tem dias que tá melhor e outros dias que tá pior, sim, certo? O problema da infecção, tendo o seu antecedente da sua cirurgia, pode realmente acabar complicando, tá? Por conta do risco de complicar isso. Ou seja, você ter uma obstrução intestinal a ponto de precisar de uma cirurgia de emergência, nós, como equipe médica, tomamos a decisão que você saia do desafio. Para sua segurança, tá certo? Correr o risco de vida, isso não tem preço, né? Então, o cuidado melhor com a vida, com certeza, com a minha saúde, em primeiro lugar. Não tem situação que pague, não tem dinheiro, não tem amor. Vocês que decidem aí, decidindo o melhor pra mim, tá certo. Tá certo? Pode chamar. Pode chamar. Quero agradecer todos os participantes, Abrigo Amarelo, Abrigo Verde, Abrigo Azul. Chegamos todos até o final, todos nós resistimos. Tati precisa saber o que está acontecendo com seu companheiro. Bom dia! Um, dois, três e foi! O pergaminho! Pergaminho! Tu lê? Leio, o pergaminho. Ai, meu Deus! Infelizmente, nessa reta final, o Tom teve problemas de saúde e precisou sair do desafio. Ele está bem acompanhado pela equipe médica. Tati, como o desafio é de casal, sua jornada acaba por aqui também. O coração tá flechado, tá massacrado. Tô me sentindo muito mal, porque Tom saiu. A gente não aguentou até o final, faltando. Eu acho que hoje é o último dia. Você é uma guerreira. Você é uma guerreira. Você é uma guerreira pra caralho. Você, Tom, tá? Tentei passar um pouco de calma pra ela, mas foi uma notícia que, de certa forma, abalou todos que estavam aqui. E acredito que ela esteja muito confusa nesse momento, mas o melhor de tudo é que, assim, no pergaminho eu tava falando que o Tom tá bem, foi atendido, tá tudo certo.